agora é momento de oração. Senhor Jesus, muito obrigado. Obrigado por cuidar de mim, apesar da minha intolerância e falta de paciência para com o meu próximo. Obrigado, Senhor, por eu ter nascido perfeito, podendo enxergar o céu e o mar e os pássaros a voar. Ouvir a sinfonia da vida, pisar na terra molhada, com as minhas pernas perfeitas e seguir na caminhada. Obrigado, Senhor, por essa nova oportunidade de crescer, enriquecer o meu espírito. Perdão por eu ser assim tão fraco e deixar-me abalar por tão pouco, diante de tanto amor que o Senhor devota a mim. Quantos queriam estar no meu lugar e aproveitar cada segundo da vida, mas ao invés disso, aguardam ansiosos uma nova oportunidade igual a minha na espiritualidade. E dê forças para lutar e vencer as minhas imperfeições. Me dê discernimento para vencer esse turbilhão de defeitos que ainda faz parte do meu ser. Me levanta nas quedas, me conforta na dor, me acalma na ira e promova o amor. Seja o meu porto seguro, minha inspiração de fé. Seja o meu caminho a seguir, seja água fresca a matar a minha sede de paz. Seja o meu sonho de crescimento espiritual. Seja o ar puro a encher os meus pulmões, me dando forças para seguir em frente. Procurando aprender com os meus erros e crescer com as minhas quedas. Sei que sou fraco na dor, covarde na fé e carente de amor. Mas prometo lutar contra as minhas pobrezas espirituais, para recompensar todo este amor e carinho que o Senhor devota a mim. Seja a sombra da árvore da vida para o meu descanso mental, quando eu deixar esta vida e for ao encontro de mim mesmo no mundo espiritual. Obrigado, Senhor, por tudo, pelo sonho, pela esperança, pela vida, pela alegria, pelo sorriso de uma criança, pela felicidade de saber que aconteça o que acontecer, amanhã irá raiar um novo dia e novas oportunidades virão eu enriquecer o meu espírito e trazer a paz para o meu pobre coração. Obrigado, muito obrigado, Senhor, que assim seja.